tenebroso. Precisamente motivadas pelo facto de terem ganho na semana passada. Lança para Fabinho, pode marcar um desvio e depois é João Oliveira que empurra para o fundo. Agora com a companhia do Tales. É só um feio nessa queda, de Diogo Brás, pede penalti, o Feirense. Andy Keogh, there's the Wiggles routine from Redmayne. Andy Keogh, saved by Redmayne! De todos lados, a que le pegue, En la Molina están como locos. Aquí les va a pegar Yoshimar Yotun, a ver en qué termina. Le va a pegar Yotun, da la orden Carrillo, 3, 2, 1... Mira que te como, hermano. Mira que te como, hermano.